Samambaia chorona da vovó. Hoje eu vou mostrar para vocês como eu estou cuidando dela, troca de lugar e como eu estou fazendo nesse inverno. E a forma de plantio e da propagação. Então vamos lá. Essa aqui, para quem não conhece, é a samambaia chorona da vovó. Eu coloquei ela bem lá em cima. Foi uma mudinha bem pequena que já está replantada num suporte maior. Eu coloquei ela nesse tripé para que ela pudesse desenvolver as suas folhas, como vocês estão vendo aqui, ó. É uma samambaia de grande porte, uma samambaia muito linda, de rizoma. Olha as folhas novas. Não sei se tá dando para vocês ver o quanto tá verdinho. E também as folhas mais antigas. Ela tá crescendo todo o seu rizoma para cima. E cada vez saindo folhas lindíssimas como essa aqui, ó. Olha que coisa linda. Essa aqui é uma folha nova. E lá em cima tem outra saindo que já tá indo para outro lado, descendo na outra borda da cuia. Aqui embaixo eu vou mostrar para vocês. Olha, ela foi plantada, gente. Ela foi plantada numa cuia. Tá vendo? Uma cuia de plástico. E deu super certo. Um dos motivos de dar tão certo para ela, porque o que mandou muito foi o local que ela está, que ela tá adorando, fresco, longe de corrente de vento, longe de vapor, mas todos os raios de sol, nem que seja 30 minutos pela manhã, bem cedo. E o substrato que eu plantei ela. Ela foi plantada um substrato rico em matéria orgânica, pau podre, vermiculita, perlita e carvão, porque o carvão eu gosto de usar para oxigenar o substrato, evitar fungos de raiz, porque como fica fofo, oxigena mais o substrato e isso faz evitar o fungo de raiz. Por isso que eu gosto de usar sempre nas plantas é o carvão e a casca de arroz também. Aqui é outra. Veja bem, aqui nasceu o rizoma, é uma samambaia de rizoma. A folha estava até agarrada ali, eu desagarrei, tá vendo? Por isso que tem que ficar retinho. Aqui é um rizoma fino, delicado. Nasce um pouco marrom e depois fica mais escuro, né? Fica mais caramelo. Olha como é fino e bonito. Esse é o rizoma da samambaia chorona da vovó. Cultivo Deus da época da minha mãe, gente. Minha mãe sempre gostou muito, mas muito. Essa folha tá ficando assim na filmagem, um pouco dando reflexo, mas tá muito verdinha. Vou ver se eu coloco aqui do lado, vocês veem o verde dela. Olha, tá vendo? Por causa do reflexo. Olha como a folha é linda. Tá vendo? Então, a minha mãe sempre cultivava e eu continuei a tradição de estar cultivando essas samambaias bem tradicional aqui no meu estado para conservar a memória também da minha mãe e conservar as plantas, né? Então, ela fica bem verdinha quando ela ama o lugar. A forma de propagação dela é através do rizoma, que eu mostrei, aquele rizoma, a gente faz o corte adequado na época certa, que dá tudo certo. E também o substrato, né, que demanda muito para que ela pegue, fica bonita. E também pode fazer a propagação através do esporo, que é um processo bem lento, mais complicado, mais delicado, mais demorado, né? Então, eu conservei isso até porque eu gostava, sempre ajudei a minha mãe a cultivar as plantas dela, que era principalmente as samambaias, né? De grande porte. E hoje eu não tenho minha mãe mais, né? Já partiu. E eu preservei a memória
da conservação dessas plantas para não perder. E eu cultivo elas até hoje. E quero continuar cultivando e passando de família, né? Para que não perde a espécie. Faço de tudo para que preserve essas espécies. Olha como os brotinhos estão lindos, saudáveis, né? Bem nutrido, bem hidratado, porque ela gosta de lugar úmido. E no inverno eu não jogo água nas folhas para evitar queimadura nas madrugadas e nos frios, né? Porque o frio queima igual o sol. Então a gente tem que tomar cuidado. E hoje eu tô mostrando aqui porque tem outras que tá quase na hora de replantar, já passou da hora. E eu preciso tá replantando. Olha essas aqui. Eu fiz uma troca de suporte, mas não troquei elas do ambiente, porque elas gostaram desse ambiente, eu não gosto de mexer, porque senão é uma planta estranha. Aí eu coloquei ela nesse suporte aqui, ó, para ela ter mais espaço para abrir as folhas, como vocês estão vendo. Coloquei a outra aqui também aqui em cima. Olhem para vocês ver como tá passando a hora de plantar. Garrou aqui, que eu coloquei aqui nesse suporte aqui, ó. A mão tá suja porque eu tô fazendo replante. E ela passou da hora de replantar dessa vasilhinha que era de um copinho, já passei pra cá. Tá vendo? E aquela ali eu já replantei. E olha as folhas dela, que coisa, que show. Olha, virei aqui para vocês verem a folha do lado, olha. Como que tá ficando as folhas dela. Que é uma mudinha tão pequena, mas ela tá recebendo os nutrientes, macro e micro nutrientes o suficiente. Tá no ambiente que ela gosta, então ela não reclama. E o resultado é esse, ó. Lá em cima, coloquei ela mais em cima, todas bem, subi com todas, troquei o suporte para esse suporte aqui, ó, para que ela ficasse mais arejada e tivesse mais espaço para descer as folhas. E ela já deu esse show já, ó. Olha como tá bonita. Muito linda, né? Então, essas aqui também foi plantada num substrato que ela amou. Vou virar a filmagem. E ela adorou, ó. Terra, carvão. Terra rica em matéria orgânica, carvão e esterco de boi. Esterco bovino, né? De vaca. E, além dele ser rico em nitrogênio, ele faz liberação lenta. Então, todas as vezes que eu rego, vai soltar um pouquinho de substrato, de vitaminas para ela. E o carvão evita da fungo de raiz e ele também ajuda a segurar para que os nutrientes não saiam tudo de uma vez só. Ele retém e vai fazendo a liberação lenta. Então, é um controle muito bom que a gente não precisa ficar adubando direto. Então, isso ajuda demais o carvão. Amo carvão nas plantas. E aqui, ó, o resultado, olha. Apesar de uma vasilha bem pequena, ela desceu bastante. Agora eu vou fazer o corte dessa aqui, ó. Que tá velhinha, ó. Olha lá, tá vendo? Aí eu vou cortar essa folha aqui, ó. Então, já vou tirando as de baixo. E a gente tem que ter cuidado, é na hora também assim, ó. Porque elas vão crescendo e procurando lugar. Ó. Aí, se a gente não desenrolar, ela cresce torta, ó. Vou desenrolar essa. Desenrolei essa. Tava indo lá pra baixo. Tá vendo? Ela tá meio tortinha, agora ela vai descer. Porque ela tava num local que tava muito apertado. Por isso que eu troquei esse ambiente aqui, ó. Coloquei ela nesse suporte. Vou colocar de longe para vocês verem. Olha, agora elas vão crescer bastante, porque ela vai ter espaço. Então, substrato, o ambiente é fresco, longe de corrente, de vento forte, para evitar desidratar as folhas, continuar hidratada, verdinha e bonita.
porque quando ela recebe muita corrente de vento, além de quebrar as pontinhas, né, de baixo, ela parar de crescer, ela também vai ressecar as folhas e ficar igual plástico. E aqui não, é arejado, o ambiente é todo arejado, e aqui vai ficar úmido, fresco, de manhã recebe uma luz de sol, direta de uns 30 minutos, não passa de uma hora, para fazer a fotossíntese, para ela ficar bonita, e ficar com as folhas grandes, ó. E o substrato é muito importante. E aqui o resultado delas, que inclusive hoje eu coloquei até outra espécie ali junto para desenvolver mais, porque ela não estava gostando do local. E aqui também tem outra intrusa aqui, ó. Ai, ai, outra intrusa, que é uma pluma que tá aqui debaixo também, desenvolvendo, que foi uma mudinha. Eu tô com as folhas bem grandes. E essa aqui é a folha dela, tá vendo? Que já tá saindo, aqui já tá saindo outra folha. E ela tá quietinha, escondidinha aqui debaixo, aqui, ó. Esse aqui é um tripé, né? E o outro é a armadura de arame, que eu coloquei para dar espaço. Então, é isso. Espero que você tenha gostado. Dá o like, compartilha para ajudar mais pessoas. Porque são dicas simples, mas que têm funcionado para mim. E dica boa, dica de ouro, é dica compartilhada para ajudar mais pessoas. Então, manda para sua amiga aí para ver. Essa aqui dá um reflexo, mas ela tá verdinha clara. Olha, verdinha clara. E essa aqui, um verde mais escuro, tá vendo? Então, é isso. Por causa da luminosidade, vou virar assim que vocês vão ver, ó. Tá vendo? Verde mais claro. E aqui o verde, uma tonalidade, tá vendo? Do lado dá pra ver a tonalidade dela. Então, essa é a Chorona de metro da vovó, cultivada há muito tempo, preservando a memória da minha mãe, que eu amava muito, e ela amava planta, amava samambaia, principalmente essas samambaias tradicionais aqui, né? E agora, eu que tô continuando essa tradição da minha mãe. Espero que vocês tenham gostado e que ajude a vocês. Um grande abraço, fica com Deus e Deus abençoe cada um de vocês que tem chegado, tem assistido, tem compartilhado, tem comentado. Eu fico muito feliz. Um grande abraço para todos vocês. Fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!